tudo bem? No vídeo de hoje eu vou falar para vocês como formar casal de calopsita, tá bom? Aqui vocês podem ver, ó, já tem uma turminha aqui, aqui é tudo ave nova, tá gente? É tudo casal que eu tô formando agora. Tem uma turminha aqui, tem uma turminha aqui, aqui tem um macho reverso sozinho. Aqui tem um macho reverso sozinho, uma fêmea arlequim, ainda na papinha, uma fêmea lutina cara branca, que é popularmente conhecida como albina, tá bom? Uma fêmea lutina, um machinho e uma fêmea, um machinho e uma fêmea arlequim, um machinho e uma fêmea arlequim, um machinho e uma fêmea arlequim. Essa gorda aqui é danada. Saiu da papinha agora. Um machinho e uma fêmea arlequim. Um machinho e uma fêmea arlequim. Casalzinho macho cinza e fêmea lutina cara branca, popularmente conhecida como albina. O rosto dele tá virando agora. Ainda tá cinza. Aqui é igual de baixo, macho cinza, fêmea lutina cara branca. E aqui macho cinza, fêmea lutina cara branca. Esses três aqui, gente, vocês podem ver que é o mesmo casal. Os três a fêmea branca, o macho é cinza portador de branco, tá? Um casalzinho bacana também vai ser esse aqui, ó. A fêmea é a lutina cara branca e o macho é esse silvestre. Ele, no caso, porta cara branca e porta hino. Então, aqui vai nascer silvestre, lutino cara branca, lutino cara amarela. E o cinzinha, né? Silvestre, tanto branco quanto o cinza. E aqui outro, macho e fêmea. Pois bem, como que eu monto os casais de calopsita aqui? Eu gosto de montar com filhote. Tá? Então, a turma aqui tem no máximo, vamos colocar aí uns 4 meses de vida. Que é esses três aqui, que eles são os mais velhos. O resto, eles estão tudo entre dois a três meses. Aqueles aí estão com 4, o resto tá entre 2 a 3 meses. Como que eu formo os casais aqui? Eu separo a ave que eu quero, ó. Aqui, no caso, eu separei esse reverso macho, ele é um canela pérola. Como ele é macho, ele vai perder esse perolado. Aí eu peguei, eu gostei da ave, né? Peguei a amostra dele, mandei pro laboratório e descobri que ele é um machinho. Agora eu tô procurando uma fêmea, eu vou esperar nascer, vou fazer a mesma coisa, vou tratar dela na papinha, vou fazer o exame de sexagem. Se for fêmea e eu gostar dela, claro, né? Eu vou colocar aqui dentro. E essas aves, gente, vão ficar 1 ano juntas até chegar à maturidade sexual para começar a estar reproduzindo. É tempo mais que suficiente para a ave formar um casal, tá? Aqui no caso, ó, vocês podem ver, o machinho ele fica mais distante da fêmea. O machinho é o lutino cara amarelo, a fêmea é a lutina cara branca. Eles estão com... A fêmea tem 3 meses, o macho tem 2 meses. Ele saiu da papa agora. Aqui, ó, eles estão com 4 meses. Eles já estão há mais tempo junto. Você pode ver que o macho e a fêmea já ficam no mesmo puleirinho. A mesma coisa, gente, esses aqui, ó. Esses dois aqui, eles estão sempre juntos. Se a fêmea tá desse lado, o macho tá aqui. Se ela vai comer, ele vai atrás e vice-versa, tá? Então, é isso que eu faço. Eu faço a sexagem, separo macho e fêmea bebê na mesma gaiola e espero a época de reprodução. É a forma que eu faço aqui, porque é muito difícil dar errado. Para esse casal aqui juntar e dar filhote, vamos colocar aí uma margem de 95% de chance de dar certo. Os outros 5%, gente, pode acontecer que, esses dois aqui, macho e fêmea, não virem um casal. Não é porque eu tenho um macho e uma fêmea que eu tenho um casal. Às vezes eles não se batem,
viram amigos, mas não gostam um do outro para poder ter uma família e um relacionamento mais íntimo, tá bom? É, para fazer casal com ave adulta, é a mesma coisa. Eu gosto de fazer com filhote porque eu consigo controlar a alimentação deles desde pequeno até chegar ao período reprodutivo. Aí eu tenho controle se ele comeu farinhada, extrusada, se ele teve uma boa alimentação ao longo da vida. Diferente de você já comprar uma ave adulta, tá? Mas mesmo assim, se você for comprar uma ave adulta, o que que você vai fazer? Vai comprar um macho, vai comprar uma fêmea, vai colocar o macho adulto numa gaiola, a fêmea adulta na outra gaiola. Espera um mês, gente, a gaiola bem juntinha, tá? Aí você pega a fêmea e passa para a gaiola do macho. Tem que esperar um mês, pelo menos. Depois que os dois estão juntos na mesma gaiola, você não vai colocar ninho, você não vai colocar nada. Você vai deixar essas aves se conhecerem, ver se essas aves se dão bem e ver se elas formam um casal, tá? Como você vai saber que sua calopsita formou o casal com a outra? Uma vai fazer carinho na outra, elas vão dormir sempre juntas, elas vão estar no mesmo puleiro, elas vão comer a comida no potinho junta, elas vão comer o mineral delas no potinho juntas. Você vai ver que essa ave formou realmente uma duplinha, certo? Igual aconteceu com esses dois aqui, ó. Eles estão bem juntos. Esse aqui eles ainda ficam separados, ó, tá vendo? Não é porque também formou casal que eles vão ficar sempre juntos. Às vezes separa. Mas esse aqui, observando, eu sei que não formou ainda. Aquele ali, ó, ele ainda briga com a fêmea, tá vendo? Ele ainda se sente incomodado com ela. Então é comportamento que é assim, uma coisa que você vai ter que estar sempre olhando, tá? Quando você perceber que a sua calopsita formou o casalzinho com a outra, aí sim que você vai colocar o ninho. O porquê você não vai colocar o ninho antes? O macho é fácil gostar da fêmea, a fêmea que é mais chata. Então pode ser que ele queira reproduzir e comece a bater nela, querendo que ela cruze com ele, tá bom? Ou pode acontecer, da fêmea entrar no ninho, começar a botar ovo branco e não deixar o macho chegar perto. Então, quando tem o ninho dentro da gaiola, acaba atrapalhando esse processo aí de estar formando o seu casalzinho, tá? Calopsita dificilmente não forma casal, é muito difícil, tá bom? Na maioria aí das vezes dá certo. Eu já fiz casal aqui tanto com ave adulta quanto tanto com, com adulto quanto com filhote. E eu percebi que a resposta que eu tive com o casalzinho assim desde de mais novinho, olha lá, acaba tendo uma probabilidade maior aí de dar certo. Bater uma fotinho deles aqui, que eles estão tão bonitinhos. Né, filho? Você tá muito lindo, cara. Ele saiu da papinha recentemente, ele tá bem mansinho ainda. Bom, e é isso. Agora, com relação à mutação, que ave você vai juntar com qual ave? Qual mutação você vai juntar com qual mutação, tá? Isso aí eu vou falar em um outro vídeo, certo? Bom, o vídeo de hoje foi esse. Eu espero que vocês tenham gostado. Não se esquece aí de se inscrever no nosso canal, curtir o nosso vídeo, ativar o sininho para receber as próximas notificações e segue a gente lá no Instagram. O Instagram é esse aqui embaixo, que é bastante coisa legal lá, tá bom? E até a próxima!